Vem comigo porque eu fiz esse brigadeiro de micro-ondas, ficou pronto em 15 minutinhos e como hoje é dia de Receita Express, quero compartilhar essa receitinha com vocês. É muito simples, em uma tigela alta e que possa ir ao micro-ondas eu coloco o leite condensado, o creme de leite, acrescento o chocolate em pó, misturo muito bem para não ficar nenhum gruminho e acrescento a manteiga. Misturo de novo e agora levo para o micro-ondas 3 vezes por 5 minutos. Se o seu micro-ondas for muito potente, coloque de 3 em 3 minutos. Misturo muito bem e levo novamente. Misturo muito bem novamente, sempre raspando as laterais e volto no terceiro tempo dos 5 minutos. Ele vai sair esquisito desse jeito aqui, mas confia que vai dar certo. Mexo com fouet para deixar bem lisinho. Você sabe quando está no ponto, quando começa a desgrudar assim do fouet. Aí é só transferir para um prato, cobrir com plástico e deixar esfriar. Faça bolinhas, passe no granulado e prontinho. E se você gosta de vídeos como esse, não esquece de curtir e me seguir para mais receitas como essa. Faz aí, depois me conta.